bem, a gente só pode seguir em frente. Sim. Que lugar é esse? Ah, que jeito complicado de esconder esse tesouro. Para que lado a gente vai? Espera um pouco. Tem numerais romanos no canto do mapa do Drake. Isso deve significar alguma coisa. Perdido. Isso aqui deve servir para alguma coisa.
Meu Deus, Nate! Sally, tá me ouvindo? Merda, nada.
Beleza. Vê se tem um jeito de abrir esse portão. Eu espero aqui. Que merda! Valeu, Nate. Quem não morrer fica com o ouro. Você perdeu. Matem os dois. Isso tá ficando cada vez melhor. Ah, oh, meu Deus, Deus! Cuidado! Ótimo. Deve ter um mecanismo de escada lá em cima.
Atirem pra matar!
Espero que isso dê em algum lugar. Aí tá ele! Tá bom. Lá vem eles! Você tá morto, Bulê! Ah, meu Deus! Ah, meu Deus, não! Pode dormir, Drake! Cuidado! Ali! Você tá por aqui. Não tem nada aqui. Isso está envelhecendo. Nate? É o Drake. Ele nunca encontrou, ele só morreu aqui. Tanto pela grandeza. Perdeu a vida pra nada. Nate, você está pronto para continuar? Tô. Mais do que nunca. Deve ter um jeito de sair daqui. Deve ter um jeito de sair daqui. Parece que tem umas máquinas ali em cima. Ei, ali tem uma escada. Acho que consigo alcançar se você der uma ajuda. Certo, sobe ali. É, você é mais pesado do que parece. Conseguiu alcançar? Uhum. Parece um guindaste velho ou algo do tipo. Ali tem uma corda. Vou tentar abaixar pra você. Ah, tô vendo um túnel. A gente pode sair por aqui. Olá, rapazes. Calma, Ed, calma. O que é que tá acontecendo ali? Você não viu eles? Não. Ah, Deus, não. Estamos presos. Nossa, o que é isso? Vamos morrer! Vamos todos morrer! Não! Não! Ed, volta aqui. Drake, se a gente não sair dessa, só quero que saiba que eu te odeio, cara. É, eu também, cara. Agora vamos lá.
mexa com Ed Raja! Ed! Ed, espera! Você só pode estar de brincadeira. Helena, rápido! Não consegue passar. Nate. O quê? Onde a gente tá? Eu não sei bem. Vai! Nossa! Uau! Isso explica o submarino da Amazônia. Nate, vem cá, olha isso. Então acharam? Eles devem ter entrado na câmara e retirado de lá. É, mas o que o monastério tem a ver com isso? É, eu não sei. Isso não faz sentido. Se é ali onde a estátua está agora. Cara, então a gente está bem em cima dela. Acho que isso deve nos levar até a superfície. Acho que os nazistas não pagaram a conta de luz. Ah, droga! Sabe, acho que se a gente chegar à sala do gerador, a gente pode ligar a energia de novo. Só temos que sair daqui primeiro. Espera, o que está fazendo? O que está fazendo? Achei uma saída. Bom trabalho. É. Beleza, vamos lá. Não, é tudo com você, cowboy. Como assim? Nate, você sabe que eu não consigo pular. Não tem como deixar você sozinha com essas coisas. Nós não temos escolha. É só ligar a energia, voltar aqui e me pegar. E aí, a gente dá o fora daqui, tá? Vai logo. Eu volto logo. Tá.